Boa tarde para quem foi chegando. Estou compartilhando a live. Ganhei uma membra, Sandra Saluga. Oh, muito obrigado, Sandra. Deus abençoa. Deixa eu só compartilhar aqui no Face rapidinho. Quem for chegando aí, que quiser compartilhar a live também, vou mostrar para vocês onde é que tá ficando o compartilhamento agora. Gente, resolveram bater agora de tarde aí em alguma coisa, viu? Vocês me dizem se vocês estão ouvindo esse barulho aí. Desliguei o ar para não fazer barulho, mas não tem jeito não. Ó, para você que quer compartilhar, aqui no seu telefone tá bem aqui, ó. Boa tarde, Cléo, seja bem-vinda. Bem aqui no seu telefone, ó, tem esses três pontinhos. É só clicar nos três pontinhos que vai aparecer a função de curtir e de compartilhar. Discutir também. E a descrição aqui, ó, do vídeo, mostrar mais, tá vendo? Aqui tem tudo, ó. Que você precisa aí, tá bom? Não vou poder interagir. Chegou gente aqui. Ah, tá bom então. Assim que você puder, pode entrar, viu? Tem problema não. É, Cléo, me diga como é que tá aí pra mim a imagem e o áudio. E se tá ouvindo alguma batida. Porque bem na hora que eu resolvi abrir a aula aqui, começou a bater em algum canto aí. A imagem, como é que tá? Tá boa? Diga aí pra mim antes de você sair. É o nosso hexágono de crochê com flor de crochê Cléo. Essa flor que eu batizei ela com o nome Cléo, viu? Por causa da inscrita do nosso canal aí, ó. Que há muito tempo acompanha o canal, né, Cléo? A Cléo já é quase minha da minha família. Minha família não, minha amiga, porque família às vezes se separa. Dá o telefone pro Miguel aqui. Peraí. Quem puder compartilhar também a live nos grupos aí. Toma, vovó. Vovó? Boa tarde para quem for chegando. Sejam bem-vindos à nossa aulinha do hexágono. Tô aqui colocando um coque no cabelo por causa do calor que eu desliguei o ar. Aqui tá 30 igual, 34 graus. Vovozinha. Toma. Deixa eu tirar essa blusa aqui, vem. Pegar o celular. Não fala não. Pode conversar não, viu? Pronto. Pega o telefone. Vai assistir lá no quarto, viu? É, abre a janela do quarto, viu? Não, não abre não, você vai fazer barulho. Temos três pessoas na live. Para quem não me conhece, eu sou a Jane. Eu sou criadora deste canal, que é o meu canal principal, Crochê Jane Deco Artes. Tenho outros canais também que vai ficar tudo na descrição do vídeo para vocês. É só clicar aqui, ó, nos três pontinhos aqui do seu telefone. Que aí tem a opção de curtir, de compartilhar, descurtir. E tem também a descrição. Você clica e mostrar mais. Que vai aí pro link desses canais, tá? Canais de vlog, canais de passo a passo, canais de mim, Jane, brincalhona. Aqui nessa aula nós vamos ser um pouco mais séria, né? É, por enquanto. E aí nós vamos hoje concluir aqui, ó, o nosso hexágono.
Olha que lindo, gente. Maravilhoso. E lindo é o jogo feito com esse hexágono aqui, ó. Que eu vou mostrar pra vocês. Se vocês quiserem que eu continue com o jogo, né? Trazendo a videoaula do jogo. Vocês já comentam. Deixa no comentário abaixo do vídeo, depois do... não no chat, tá? Que o chat some. No comentário do vídeo mesmo, aí embaixo, ó. Esse aqui é o jogo. Tô mostrando assim porque agora a nossa live é assim, né? E esse aqui é o jogo, ó. Vai ser o jogo de banheiro Cleo, né? Eu batizei esse jogo aqui como jogo de banheiro Cleo, né? Com hexágono. E ele é esse modelo aqui, ó. Porém, essa linha aqui é feita com a linha Camila Fashion. Com o barbante de fio 6, vai dar alteração no tamanho. Principalmente nessa daqui, ó. Na capa do vaso. Mas eu já tenho a ideia de como eu vou fazer a capa do vaso se for fazer no fio 6. Então, eu já fiz aqui, ó, o teste no fio 4 e no fio 6. Olha a diferença de tamanho. Tem diferença no tamanho, ó. Eu tinha o fio 4 aqui no ateliê. E aí eu fui fazer o teste. Porque também eu acho que se fizer com a linha mais fina, vai ficar muito mole para jogo de banheiro, né? O tapete, principalmente, para ficar na porta. Aí eu resolvi ver com o fio 4, que ele não fica tão... Ó, leve, fica durinho, tá vendo? Não fica tão levinho. E aí, o que que eu vou fazer? Vou fazer o jogo dele aqui, ó. Pretendo fazer, né? Como eu tenho outros canais, não vai ser em cima um do outro que eu vou estar produzindo. Então, eu quero fazer um jogo nessa cor. Nessa cor. E vou fazer o tapete no cru com fio 6. O tapete no cru com fio 6, ele fica bem grandão. Bem grandão mesmo, esse daqui, ó. Que eu já fiz ele com fio preto com branco, já fiz ele pra minha tia. Então, ele ficou bem grande, ficou um tapete assim pra pé de cama, né? Pra pé de cama. E aí, eu vou fazer com o fio 6. Vou tentar adaptar no fio 6. Eu fazendo no fio 6, eu vou mostrar pra vocês em vlog como foram as adaptações. Se caso vocês quiserem que eu traga o jogo do banheiro, comenta embaixo do vídeo, que daí eu vou adaptar no fio 4, né? Como tem 300 de tex, ela, aqui é usado fio duplo, então o que acontece? 300 com 300, 600 a tex, né? O barbante de número 4, esse barbante aqui, a tex dele é de 590. Então, vai bater com esse jogo aqui, né? E olha a diferença que dá aqui, ó. Qualquer coisa, fazendo no fio 4, se a tampa do vaso ficar grande, eu vou adaptar ela de uma forma que, né, dê na minha tampa do vaso, né? Porque também todo mundo sabe, tem tampa de vaso grande, tem tampa de vaso de vários tamanhos, né? E já adianto a vocês que pelo jeito aqui é um banheiro bem grande, né? Porque as peças vai... é grande, né? E aí, a gente já fez o passo a passo aqui dessa flor, né? Ó, fiz aqui no salmão, da mesma cor que é na revista, né? Salmão também aqui. Só a diferença é que eu não fiz aqui o miolo com o mais escuro, ó. Veio aqui que o miolinho é mais escuro e a florzinha já é de outra cor. Mas eu preferi fazer assim, ó, com a cor só, a flor. E fiz essa daqui que foi... foto de capa, as duas, né? Então, agora a gente vai fazer essa parte do cru aqui. Nós já fizemos a flor. O passo a passo dessa flor já tá aí no canal também. Vocês vão aí, quem não viu no primeiro dia, vocês vão aí no ao vivo. Quando você entra no canal, tem início, tem vídeos, aí tem shorts, tem ao vivo, comunidade. Vocês vão no ao vivo, que é a videoaula dessa flor. Que também serve para aplique, não só para o hexágono, serve também para aplique. Ela vai ficar no ao vivo para vocês, tá? E outra coisa, vocês também que entrarem na aula, se quiserem bater papo aí no chat, vai me ajudar bastante, tá bom? Eu vou estar lendo o chat sempre, dúvida também, eu vou estar lendo sempre no chat. E vocês podem conversar entre si no chat, caso vocês queiram, além de estar me ajudando também, né?
E eu vou conversar pouco quando eu iniciar aqui minha aula. Ah, deixa eu te falar também outra informação. Para você que não vai fazer agora o passo a passo e vai assistir depois e quer fazer essa flor aqui depois, no mostrar mais aí do vídeo, na descrição, eu deixo o capítulo onde se inicia a aula, caso você não queira ver as apresentações, caso você não queira ver eu lendo comentário, essas coisas, né, cumprimentando todo mundo aí. Fica no capítulo, você clica no capítulo que você vai direto para o início da videoaula, tá bom? Eu já quero agradecer a Sandra Saluga, ela se tornou membro aqui do canal, gente. Ai, gente, minha primeira membro. Você sabe por que, que eu escolhi ter essa função de membro? Por causa dos meus emojis, né? É mais lógico, se você quiser ser membro, ter uma contribuição maior para o canal, fica à vontade, seja bem-vindo, né? Os vídeos adiantados eu vou começar agora a colocar, já que nós já temos uma membro. Quando eu fizer um vídeo no gravado, eu vou subir primeiro para os membros, né? Depois eu libero para o restante do pessoal. Mas eu coloquei mais também porque eu gosto dessa mascotinha e a minha mascotinha, né? Você vê que no nome da Sandra aí tem uma bonequinha jogando beijo. E aí eu uso a função de membro justamente para estar usando ela até nos comentários aqui, ó. Quer ver? Vou mandar para vocês. Mas lógico, né? Se vocês quiserem, né, ser membros, fiquem à vontade que vocês vão estar me ajudando. E tem aí os benefícios, né? Eu ainda não tenho muita prática com a função de membro, mas depois eu vou rever aí, porque tem muito tempo que eu coloquei essa função. Foi até meu filho que colocou. E aí depois eu vou rever aí. Então, vamos agora pro que interessa, né? Que é a nossa videoaula. Eu vou estar usando aqui a agulha de 3,5 mm. Depois eu leio o comentário de vocês, quando vocês forem comentando, tá? Vamos estar usando aqui a tesoura para arremate, né? A agulha de tapeceiro. E eu vou usar novamente o fio cru, né? Não vou usar o colorido. Por quê? Porque no cru fica melhor para vocês visualizar, né? Então fica melhor para vocês ver aí os pontos. E aqui eu tô com a minha florzinha já pronta. Vou começar com vocês aqui. Deixa eu abrir o gráfico. Vou abrir o gráfico aqui. E depois também, se alguém quiser passo a passo, se eu tiver aqui no meu alcance os gráficos, essas coisas, vocês comentem embaixo do vídeo que eu procuro trazer aqui pra vocês, viu, gente? Adianta vocês que logo em breve eu vou estar me mudando de cidade. E aí eu vou ver como é que eu faço pra mim estar adaptando aí com a mudança, arrumação de coisa e tudo mais, viu? E é fim de ano agora também, acredito que muitos vão viajar. Não vão estar fazendo passo a passo. Aí eu vou aproveitar, vou fazer essa mudança. Quando eu voltar, né? Não vou deixar os canais sem vídeo, tá? Adianta vocês que eu não vou deixar sem vídeo. Porém, eu vou adaptando aqui conforme a minha mudança, né? Então, vamos lá agora iniciar aqui o nosso passo a passo. Bem aqui, ó. Bem no meinho aqui. Da minha pétala, é uma flor com 6 pétalas, bem aqui no meio. Eu vou iniciar aqui com um ponto alto. Não vou fazer o ponto alto falso, não. Vou fazer assim, ó, com amarração. Com o fio 6, eu adaptei eu diminuí uma correntinha do gráfico, ó. Gráfico aqui, ó. Teve alguém que falou pra mim que tinha vontade de aprender a ler o gráfico. Ó, essas bolinhas aqui que tem no gráfico, deixa eu ver se vocês vão ver aí. Deixa eu levantar um pouquinho mais. Bem aqui assim, ó, tem essas bolinhas, elas equivalem a correntinhas. Esses tracinhos a pontos altos, tá vendo? O maisinho a ponto baixo. Esse daqui eu vou falar pra vocês daqui a pouquinho que a gente... Não, esse aqui eu vou falar pra vocês também, daqui a pouquinho, a gente for fazer. Então, nós vamos começar daqui pra cá. Essa parte aqui nós já fizemos, então, nós vamos fazer daqui pra cá. Vamos começar aqui, ó, nessa carreira aqui, ó, que é ponto baixo e correntinha. Então, bora lá. Amarrei aqui o meu fio,
Vou dar mais um nó bem apertadinho, que isso aqui vai ser, já vai ficar escondido aqui, tá? Espera aí um pouquinho. Uso o alicate aqui, que é pra apertar bem o nozinho. Amarrei aqui o meu fio, eu vou vir aqui com a minha agulha, ó. Vou lá atrás com a minha agulha. Deixa eu centralizar aqui, porque eu tô saindo do ângulo direto. Vou puxar o meu fio, ó. Puxei o meu fio, vou subir aqui uma correntinha. Nesse mesmo espaço, eu vou fazer um ponto baixo. Puxei o fio. Um ponto baixo. Nesse mesmo espaço, eu vou fazer um segundo ponto baixo. Aqui. Agora, eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Três correntinhas. Vou vir aqui, ó, nesse mesmo espaço e vou fazer aqui dois pontos baixos. Um. Dois. Fiquei com quatro pontos baixos separado por três correntinhas. Aqui eu vou fazer cinco correntinhas. Aqui agora, ó, já escondi aqui o fio, ó. Já posso até arrematar ele aqui, ó. Ó, já tá escondido dentro dos pontos baixos, que eu já posso arrematar ele, ó. Aí, aqui eu vou fazer cinco correntinhas. Não esquece, pessoal, deixar a curtida, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou dar a laçada na minha agulha e vou contar. Aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. No meu sétimo ponto alto, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. No meu sétimo ponto alto aqui, eu vou fazer um ponto alto sem fechar a laçada, ó. Fiquei com três laçadinhas, vou puxar, ficar com duas laçadinhas. Vou dar outra laçada na agulha. Vou vir nesse mesmo ponto e fazer um ponto alto sem fechar. Aí, agora, eu fecho duas laçadinhas e fecho as três juntas. Eu fiz dois pontos altos fechados junto aqui, ó. Sem correntinha de separação, vou dar laçada na minha agulha. Vou contar, ó, nessa próxima pétala. Uma, duas, três. Daqui, vindo daqui, eu vou na sétima. Indo pra lá, eu vou na terceira. Uma, duas, na terceira, eu faço um ponto alto sem fechar. Fiquei com três laçadas. Como é que tá a visualização? Deixa eu ver se tá muito longe. Eu tô achando um pouco distante a visualização. Boa tarde, Cássia. Seja bem-vinda. Ó, três laçadas, tá vendo? Então, puxo aqui, deixo duas. Laçada na agulha, volto no mesmo ponto. Puxo, fico com quatro laçadas, puxo, fico com três e puxo e fecho as três juntas. Faço aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí, eu venho aqui, ó, dentro do meu espaço aqui, da minha argola da pétala e faço aqui dois pontos baixos. Um. Dois. Faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, ó, dentro do mesmo espaço e faço dois pontos baixos. Um. Dois. Tá vendo? Agora, ó, tá vendo aqui? Agora, a gente vai repetir novamente. Cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou contar, vou dar laçada, vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Na sétima, no sétimo ponto alto, eu vou fazer um ponto alto sem fechar. Fiquei com as
Três laçadas. Deixa eu ver se meu celular tá carregando aqui. É pra tá. Coloquei pra carregar. Fiquei aqui, ó, com os três pontos, três laçadinhas. Vou puxar e ficar com duas. Fiquei com duas laçadinhas. Laçada na agulha, nesse mesmo ponto, eu vou fazer novamente outro ponto alto. Fiquei com quatro argolinhas na agulha. Puxo duas e fecho as três juntas. Dois pontos altos fechados junto. Esse motivo que nós estamos fazendo aqui é esse aqui, ó, do gráfico, ó. Vou mostrar para vocês, tá vendo aqui? Para quem não sabe ler gráfico, quando você vê aqui, ó, esse ganhadorzinho aqui, ó, parece o ganhador da galinha, tá vendo? Quando você vê isso aqui é os pontos altos. É esse ponto aqui que nós estamos fazendo. Então, laçada na minha agulha, vou vir aqui, ó. Um, dois, no meu terceiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto sem fechar. Fiquei com duas laçadas. Novamente, laçada na agulha no mesmo ponto, um ponto alto sem fechar, fiquei com as quatro, puxei, fiquei com as três e puxei. As três, fiquei com uma. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho para dentro do meu espaço, um ponto baixo, dois pontos baixos, uma, duas, três correntinhas, dois pontos baixos, no mesmo espaço. E aqui agora é só repetir. Um, dois, três, quatro, cinco, laçada, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, na sétima, ponto alto. Sem fechar. Segundo ponto alto sem fechar, fiquei com quatro, puxo duas e puxo três. Laçada na agulha, conto uma, duas, três, ponto alto sem fechar. Fico com duas, novamente ponto alto sem fechar, puxo duas, fico com três, puxo três. Uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui no meu espaço. E faço dois pontos baixos. Um, dois, três correntinhas e dois pontos baixos. Lembrando que ao vivo, qualquer coisa pode acontecer no ao vivo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco. Como a gente tá com a mudança de clima muito desregulado aí. Caso caia a internet, eu volto numa outra aula, continuando aonde a gente parou, tá? Porque quando chove, tá assim agora, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ponto alto sem fechar, novamente. Ponto alto fechando as três laçadas. Laçada na agulha, uma, duas, três. Ponto alto sem fechar. Duas, sem fechar, volta. Aí, novamente, segundo ponto alto, fechando duas, fechando três. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinha no espaço, ponto baixo novamente, três correntinha e ponto baixo dentro do espaço. Um, dois. Como que tá a imagem para vocês? Cássio, você tá aí? Diga pra mim como é que tá a imagem, por favor, Cassi. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas laçada. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na seis, sete. Na sétima. Ponto alto sem fechar. Ponto alto sem fechar. Novamente, fechando as três laçadas. Laçada na agulha. Uma, duas, três. A imagem tá boa? Puxa a agulha, fica aqui, ó, com duas laçadas e novamente, ponto alto, sem fechar. Tentei colocar um refletor aqui pra clarear, mas fez foi escurecer mais. Aí eu peguei e tirei. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinha e pontos com pontos baixos aqui no meio da argolinha. Três correntinha e dois pontos baixos novamente. Uma, duas, três, quatro,
5 correntinhas laçada na agulha. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui tá faltando um, ó. Percebam que aqui fica... faltou um, tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu não vi, fiz a flor, não vi. Mas o meu aqui, os outros aqui, saiu tudo certinho. Aí, o que que acontece? Como eu tô aqui em videoaula com vocês, eu não vou desmanchar a carreira. Ignorem aqui, imaginem que aqui tem um ponto alto invisível, tá? Que depois eu desmancho, volto e faço novamente a flor. Porque senão vai demorar pra gente concluir aqui a nossa videoaula. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos aqui, ó. Ignorem o ponto ali. E volta, faz o meio ponto. Eu conferi essa flor de ponta a ponta. Aí, aqui, ó. Mas como essa daqui é o modelo, né? Eu fiz no dia lá. 1, 2, 3. Aqui, ó. 2. E... eu não vou desmanchar aqui com vocês agora, tá? Mas na videoaula de manhã, eu errei o tapetinho lá, a contagem de ponto, eu voltei tudinho, tá? Então, pra você que é iniciante, não tenha preguiça de desmanchar. Eu só não desmanchei essa parte, porque aqui é a peça piloto. Aí, depois que eu finalizar a aula, eu vou trazer ela aqui consertadinha, tá? Essas aqui, ó, tá tudo certinha. Quantidade certinha de ponto, ó. Tá vendo? Essas aqui já tá a quantidade certinha de ponto. Porém, essa daqui eu fiz na videoaula, a peça piloto. Mas você que é iniciante, se o seu ponto errar, eu, Jane, não tenho preguiça de desmanchar por causa de um ponto. Porque se uma crocheteira for ver o seu trabalho, ela vai ver o erro aqui, tá bom? Então, eu aconselho que desmanche. Aqui a minha eu não vou desmanchar porque nós vamos ter que continuar a aula aqui. Mas depois eu volto. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Aí nós vamos vir aqui, ó, no primeiro ponto baixo que nós fizemos e vamos fazer aqui um ponto baixíssimo. Agora nós vamos para tomar um pouquinho de água aqui, viu? Vamos agora para carreira de pontos altos. Bem aqui, essa daqui agora, ó. Nós vamos fazer essa carreira aqui agora, tá vendo? Bem aqui. Então, nós vamos andar com ponto baixíssimo. Ó, nesse próximo ponto baixo, nós vamos fazer um ponto baixíssimo. Vamos aqui pro meio e fazer um ponto baixíssimo. A gente vai subir aqui 3 correntinhas. 1, 2, 3. Aí, ó, tá vendo? Eu também desmancho tudo quando eu erro a casse. Só está fazendo... é só estar fazendo muita sombra. Muita sombra, né? Engraçado. E meus 3 sol da China tá aceso. E... ah, você quer dizer lá em cima, né? Você quer dizer nessa parte aqui? Isso aqui não é sombra não, Cassi. Eu até expliquei no outro... é isso aqui que você quer dizer? Ah, não, não. É aqui mesmo, né? Ah, então. Tá fazendo sombra por quê? Porque eu tô gravando com a porta fechada e a luz acesa. Aí só por isso. Aí eu coloquei 2 ring light aqui, um perto do outro. Aí eu coloquei um refletor, porém escureceu mais ainda a imagem. Eu fui e tirei o refletor. Aí a sombra é dos ring light. Aí a Cassi falou assim, ó, eu também desmanchei uma capa de fogão com 6 bocas, já estava pronto. Eu também desmancho tudinho, eu desmancho tudo. Então, aqui, ó, a gente vai fazer mais um ponto alto aqui dentro desse mesmo espaço. Vamos fazer aqui, ó, 1, 2 correntinhas e vamos vir aqui dentro desse mesmo espaço e fazer... 2 pontos altos. Aqui agora é uma carreira, é um leque, né? Um leque com 2 pontos altos e 2 correntinhas de separação. Aí eu adaptei essa peça aqui, ó, ao invés de colocar 4, eu coloquei em vez de colocar 2 correntinhas, eu coloquei 1 correntinha de separação. Então, 1 correntinha de separação. Vou vir aqui, ó, nessa argola, você viu que essa argola aqui que a gente fez, ó, de 5. E vou fazer aqui
um ponto alto, dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha de separação. Nessa mesma argola, eu vou fazer um ponto alto, dois pontos altos. Ó, fiquei com um grupinho de dois pontos altos separado por uma correntinha. Uma correntinha. Vou pular os meus dois pontos aqui, ó, meus quatro pontos fechados junto. Vou vir pra cá, ó, pra próxima argola e fazer um ponto alto. Novamente, um ponto alto. E vou fazer uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha no meio aqui, ó, do nosso, da nossa pétala, onde nós fizemos três correntinhas separadas pelos quatro pontos baixos. Eu vou fazer aqui um leque com dois pontos altos. Um, dois, duas correntinhas e dois pontos altos. Uma correntinha e aqui dois pontos altos. Uma correntinha. Mas tá dando de ver, Cássio? Mesmo com a sombra, tá dando de ver ou não? Eu coloquei um refletor aqui e ficou uma imagem mais escura, sabe? A uma correntinha. Vou pular os dois pontos aqui, vou vir pra argola e fazer um ponto alto. Outro ponto alto. Uma correntinha. E dois pontos altos. Ajeita o ponto de vocês, tá? Uma correntinha, vou pular aqui, ó, pra dentro da minha argola do meio da pétala, dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos. Uma correntinha. Dois pontos altos. É, pontos altos. Uma correntinha e dois pontos altos. Pessoal, eu fiz uma videoaula também, é online, de um tapetinho bem simples para iniciante. Agora aqui é só repetir, tá? É, para iniciante no canal Crochê e Bordados da Jane. Foi dividido em três partes. É base, corpo e bico. Quem quiser conferir depois, tá? Hoje foi a última parte do tapete. Aí, quando eu for trazer a videoaula aqui de uma peça maior, nós vamos dividir elas em partes, tá? Mas eu deixo todas as informações aí pra vocês. Duas correntinhas, que agora é só repetir, tá bom? Essa parte aqui, ó. Bora lá, ó, tá ficando. Tá vendo que tá formando aqui o hexágono? Eu acho que um tapete desse no cru, só no cru fica lindo. Eu vou fazer esse aqui só no cru, por isso que eu vou desmanchar ele, porque eu vou fazer um tapete dessa daqui. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Uma correntinha e dois pontos altos aqui. Uma correntinha. Vovó vai assistir lá no quarto, vai? Vovó! Silêncio. Aí aqui, dois pontos altos, uma corrente, duas correntinhas e dois pontos altos. Quantos minutos? 34 minutos de aula. Uma correntinha, dois pontos altos. Tem alguém aí fazendo comigo ou não? Uma correntinha. Eu vou fazer assim, ó. É, quando a gente for fazer um passo a passo aqui, eu vou deixar na comunidade os materiais que eu vou usar. Caso alguém queira fazer junto comigo, eu vou adiantar, deixar na comunidade. É, vou sempre estar avisando na comunidade. Próxima aula, os materiais que nós vamos usar é esse aqui. Se alguém quiser fazer junto, né, acompanhar junto, aí já vai saber o material. E avisos também sempre na comunidade. Dois pontos altos, duas correntinhas.
dois pontos altos. Um, dois. Uma correntinha no espacinho de argola de 5, 2, correntinha, 2, 100 correntinha, é uma correntinha, perdão, pula pro espaço aqui, ó. Estamos já quase finalizando. Dois pontos altos, correntinha, dois pontos altos. Se você quiser quisesse deixar ele assim, já podia deixar, né? Aqui, ó, uma correntinha. E vamos vir aqui, ó. Uma, duas, na minha terceira correntinha, que a gente subiu aqui no início, vou fazer um ponto baixíssimo. Vou caminhar aqui, ó, um ponto baixíssimo aqui. Você pode fazer assim. Caminhar até ali, ó. Até aqui, ou você pode fazer assim, ó. Passada na minha agulha, vou vir aqui, ó, na terceira correntinha, com ponto alto. É, meio ponto alto, ó. Fiquei com três argolinhas, eu puxo todas, ó. Ou você pode fazer assim, se você quiser. E aqui você já começa a trabalhar. Se você quiser deixar assim, ó, já formou aqui o hexágono, tá vendo? Já formou. Então, só ajeitar os pontos, botar os pontos no lugar. Já formou aqui. Ó. Tá vendo? Mas eu preciso de mais uma carreira aqui. Então, aqui eu posso também, ó, fazer desse jeito. Uma, duas, três. Aí, eu venho aqui, ó, faço mais um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui pra dentro do meu espaço de leque e faço aqui um leque. Com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Quando eu voltar, eu finalizo bem aqui, ó. Aí, aqui eu faço uma correntinha, venho aqui, ó, dentro da minha correntinha, pulando os dois pontos altos e faço, agora que eu vou intercalar. Uma correntinha, pulo os dois pontos altos dentro do espaço, dois pontos altos. Uma correntinha, dentro do, no espacinho de correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, ajeito o ponto aqui, ó. Parece que tem um nó bem ali no meu barbante. Bem aqui, ó, e tem. Aí, aqui eu vou cortar, ó, geralmente isso aqui vem, ó, nos barbantes. Eu corto aqui, e vou fazer o nó que eu sei que é seguro, ó. Vou pegar aqui, ó, esse fio do barbante, vou amarrar ele aqui, ó, no meu fio do square. Só o nó e puxo bem, ó. Aqui ele vai pra frente e vai pra trás, se você quiser. Tipo uma laçada. Aí, eu venho aqui com esse outro fio, que é que vem do quadrado, né? Quadrado não, do hexágono. E faço outro nó aqui, ó. Só isso. Aí, aqui eu faço, ó, só puxo. Ele une um nó no outro e você pode ajustar aí. Esse nó eu sei que ele é seguro, que é o nó cirúrgico. E corto bem na pontinha, ó. Que esses que vem no barbante, eu não sei como que é feito eles. Eu não confio, né? Aí, aqui eu vou continuar. Fazer aqui um ponto alto. Ó, o nó ficou bem em cima, ficou bom. Eu gosto quando fica assim, em cima do ponto, ó. É pra ele ficar lá pelo avesso. Uma correntinha, dois pontos altos. E aqui agora é só repetição dessa carreira aqui, ó. Uma correntinha, leque com dois pontos altos. Vou acertar um pouco mais aqui, tá bom?
duas correntinhas. Uma correntinha. Uma correntinha. Uma correntinha e dois pontos altos nos espacinhos de correntinha. Uma correntinha. Ó, aqui é espaço de correntinha, ó. Tem que ajeitar os pontos quando você termina a carreira. Uma correntinha. Uma correntinha no meio, um leque. Na ponta da flor, né? Calma aí que escorregou aqui. Gente, é que eu tô trabalhando com o cotovelo apoiado e eu não sei trabalhar com o cotovelo apoiado. Eu tenho que trabalhar com a mão sol, o braço solto. Ó, mas por causa do passo a passo. Uma correntinha. Deixa eu centralizar. Eu esqueço, daqui a pouco eu tô lá no canto. Mas é assim mesmo, né? São as primeiras aulas que eu tô fazendo. Quer dizer, não são assim. Nesse formato as primeiras, né? Nesse formato de live. São as primeiras aulas que eu tô fazendo. Então, até acostumar com o centro do telefone. Uma correntinha. E aqui agora é só sopa. Carreira todinha. Não tem erro aqui não, viu? Só se a gente tiver fazendo com bastante pressa mesmo. Escorregou. Tá quase terminando essa carreira. Aí eu venho aqui, ajeito meu ponto. Venho dentro da minha correntinha. Eu acho que vai ficar lindo um tapete no cru, viu? Com esse hexágono aqui. Eu acho que fica lindo. Eu vou fazer um no cru. Com fio 6, tipo para tapete de pé de cama. Eu não lembro se o que eu fiz para minha tia foi fio, mas eu acho que foi fio 6, não sei se foi fio 6 ou foi se foi fio 8, porque o fio 6 eu lembro que eu vim conhecer ele depois dos canais. Então eu fiz lá embaixo. Sei lá se não foi no fio 8, viu? Que ele ficou bem grande. Ela colocava no meio do quarto dela assim, pegava na cama e no meio do quarto dela. Porque quando eu iniciei no barbante, aqui na minha cidade, não tinha fio 6, era fio 8, fio 10. Eu lembro que a menina lá do Jardim Paraíso, ela fazia tapete com fio 10. Meu Deus, como é que dá conta? E não tinha fio 6. Sei que ficou bem grande. E aqui. Quem tá assistindo aí, gente, comenta aí pra me ver de onde você tá assistindo. Tá gostando da videoaula? Vocês estão liberados pra conversar, viu? Aí aqui. Uma correntinha. Como é que tá a imagem aí, se tá dando de ver, pegando os pontos direitinho. Vocês me reclamam aí se não tiver, viu? Que eu procuro fazer melhor aqui. Nesse formato assim, é a primeira vez que eu tô fazendo. Aqui, ó, fechei aqui meu hexágono, ó. Ajeito os pontos, viu? Ó. Porque os pontos, porque o barbante ele não corre, né? Como o barbante mais lisinho.
E olha só. Lindo, né? No cru. Deixa eu ver aqui. Amei no cru, gente. Vou tirar esses comentários aqui da minha frente. Por isso faço no 6. Eu fui trabalhar com fio 8. Nossa, é o fio... Aqui na minha época, aqui, quando eu comecei a trabalhar com barbante, que eu iniciei com fio fino. Não tinha fio 6, não. O fio 6 eu vim conhecer depois dos canais das meninas aí. Mas era fio 8. Ainda era o Euroroma ainda que eu usava. Euroroma. É, no início, aqui tinha Soberano antes, né? Eu usava... A Soberano era mais... Era macia, né? Ó... Finalizamos aqui essa parte. Agora nós vamos fazer a outra carreira vai ser onde a gente vai unir pra montar o jogo, tá vendo? Essa parte aqui da união. Aí a gente vai ter que fazer uma carreira de ponto baixo. Fiz uma correntinha, vou vir aqui, ó, essa minha correntinha que eu subi, vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha. Deixa eu ver. Peraí. Aqui no ponto baixo é que a gente pula. Aí vou fazer aqui, ó. Um ponto baixo, vou fazer uma correntinha. Vou pular aqui, ó, pro meu espaço de correntinha e vou fazer dois pontos baixos. Um. Dois. Uma correntinha, meu espaço de correntinha aqui, ó, vou fazer aqui dois pontos baixos, uma correntinha e no mesmo espaço dois pontos baixos. Uma correntinha, então pra pular aqui, ó, os dois pontos altos eu faço uma correntinha, venho pro espaço de correntinha e faço dois pontos baixos. Uma correntinha, pulo, dois pontos baixos. Essa aqui vai ser a repetição de toda a carreira. Uma correntinha, dois pontos baixos. Uma correntinha, pulo os dois pontos altos, dois pontos baixos. Ó, uma correntinha, pulo os dois pontos no meio da correntinha, dois pontos baixos. Duas correntinhas, pulo os dois pontos na correntinha, dois pontos baixos. Duas correntinhas, pulo os dois pontos aqui na argolinha de três, um ponto baixo, dois pontos baixos, uma correntinha e no mesmo espaço, dois pontos baixos. Uma correntinha, dois pontos baixos. Beijos, obrigado. O Gabriel fez um suplá com esse modelo, ficou lindo. Quem é o Gabriel? Obrigado, beijo, obrigado pela presença. Uma correntinha. Eu não sei quem é o Gabriel. Uma correntinha. Uma correntinha. E aqui agora é só repetição, gente. Até chegar no final. Ele vai ficando até mais durinho aqui, ó. Essa parte reta aqui, ó, do hexágono, tá vendo? É pra acertar mais essa carreira aqui de ponto baixo. Uma correntinha. Dois pontos baixos. Uma correntinha. E dois pontos baixos. Uma correntinha, dois pontos baixos. Uma correntinha, dois pontos baixos. Uma correntinha. E assim até o final. Se alguém quiser que eu traga a continuação aí, ao vivo, assim, deixa no comentário, tá? Uma correntinha nesse mesmo, né, pulo dois, né, na correntinha, quer dizer. E assim vai, ó.
uma correntinha, ponto baixo, uma correntinha, pulo os dois e dois pontos baixos, correntinha. A diferença do passo a passo ao vivo e do passo a passo online é que no passo a passo gravado, a gente só grava o início e os outros lá a gente pode até desligar a câmera, levantar, adiar. Aí a gente vai fazer outra coisa e volta depois gravando o passo a passo. Ao vivo não, ao vivo você grava aqui, termina tudo aqui, ó. E aí é isso, né? Só o tapetinho do outro canal, que eu só expliquei, né? Pra voltar na próxima aula, pra gente continuar a outra parte. Mas esse aqui eu vou finalizar aqui com vocês, porque é pequeno, né? Então, uma correntinha, pulo os dois, vamos lá pro espaço. Já estamos terminando aqui. Ilza Gomes, boa tarde. Boa tarde, Ilza. Boa tarde, gostaria de ver o vídeo completo, sim. O vídeo ou o jogo? O jogo, você quer dizer? Que daí nós continuamos fazendo o jogo nele aqui, tá? A gente pode continuar depois em outra aula. Continuar com o restante do jogo. A montagem, tudo mais, sabe? E eu tô gostando de trazer assim porque facilita pra mim, gente. A memória do telefone, né? Que eu gravo minhas videoaulas no telefone. Aí facilita demais minha memória. Porque aí, quando não dá pra vocês acompanhar, depois é só vocês voltarem aí no ao vivo que tá tudo certo. E aqui eu facilita pra mim a edição e a memória do telefone, né? Eu, pra falar a verdade pra vocês, eu gostei. Pronto, finalizamos aqui o nosso hexágono. Ó no cru como que vai ficar lindo. Vai ficar muito lindo no cru também, viu? Uma peça dessa aqui toda feita no cru. Nós vamos ver depois, né? Eu vou estar fazendo o vlog, aí eu vou ver o resultado. E aqui a gente finalizou, ó. Vou arrematar. Ó, eu iria arrematar. Como eu tenho essa parte aqui da flor pra consertar, eu não vou arrematar, não. Pro meu fio não ficar só os pedaços. Essa parte aqui de acabamento aqui eu já mostrei, pra vocês, eu já mostrei pra vocês como é que eu faço meus acabamentos. Mas aí, qualquer coisa, na próxima aula que a gente vier com a montagem do tapete, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Mas arrematar aqui é só cortar, colocar o fio de lá pra cá, dentro das argolinhas. Eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Na videoaula que eu fiz hoje eu mostrei, mas é bem fácil. Vem pra cá, aí você vai voltar na correntinha pra fazer a correntinha. Porque eu não vou arrematar aqui não, ó. Se eu arrematar vai ficar, meu barbante vai ficar só cortando. Deixa eu ver se eu consigo voltar aqui. Deixa eu ver se eu consigo voltar esse ponto aqui, mas eu não consigo não. Já tá arrematado. Não consigo, não. Aí, arrematar é bem fácil. Tem vídeo meu aí arrematando as peças. E essa aqui foi a nossa videoaula de hoje, né? Nosso hexágono, ó. Diz aí pra mim qual dessas cores aqui vocês acharam mais bonito. Deixa eu ver se eu consigo colocar as três cores aqui. Vou ultrapassar aqui, ó. Bora ver se vai sair as três cores. Ó, lindo de qualquer jeito, né? No cru, no colorido, maravilhoso de qualquer jeito, ó. Você pode fazer colorida a flor, um tapete desse aqui, ó.
dele. Você pode colocar uma cor, uma flor de cada, que você já aproveita a sua sobra. Então, você faz uma flor de uma cor, uma flor de outra. Vai ficar um jardim. Aí pra não ficar tão cheguei, você coloca a flor e coloca no cru. Vamos supor. Faz uma flor de cada e faz o restante todo trabalhado no cru. Aí vai ficar lindo. Também uma combinação, né, de cor. Então, essa foi a nossa videoaula de hoje. Agradeço por todo mundo que veio, a Ilza Gomes. Nós vamos continuar fazendo ele, viu, Ilza? Então, a Cassi, Cléo, que teve que sair, que recebeu visita. Quero agradecer a Sandra. Sandra Salunga. Deixa eu ver aqui se eu consigo... Aqui. Sandra... É, acho que é Sandra Salunga, né? Se tornou membro do canal. Se você quiser também ser contribuinte, tem aí aderir. Fica à vontade. Depois eu vou rever os benefícios aqui do Seja Membro, tá? Porque tem muito tempo que eu não olho pra me ver quais são, tá bom? É, a Sandra, eu vou deixar na comunidade o link do grupo dos membros. Se ela quiser entrar pra participar. Um beijo, um queijo pra vocês. Gratidão por vocês terem vindo na aula de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijo, gente. Tchau. Até a nossa próxima aula. Vou esperar vocês. Deixa eu ver, agora eu fechar aqui a live. Eu tenho medo de cair e balançar. Ai, gente. Tirando aqui, viu? Vai balançar um pouquinho no final.